Você ouve agora Vibrações para o Planeta. A união dos pensamentos em um só pensar. Vibrações para o Planeta. Olá, prezados internautas. Começamos agora mais um momento de vibração crística para o nosso planeta. Pedimos a vocês que providenciem uma jarra com água para a fluidificação durante esse momento que estamos juntos. Vamos começar, então, com a prece de São Francisco de Assis, na voz de Alziro Zarur. Senhor, fazei de mim um instrumento da vossa paz. Onde haja ódio, consenti que eu semeie amor. Perdão onde haja injúria, fé onde haja dúvida, verdade onde haja mentira, esperança onde haja desespero, luz onde haja treva, união onde haja discórdia, alegria onde haja tristeza. Ó Divino Mestre, permiti que eu não procure tanto ser consolado quanto consolar, compreendido quanto compreender, amado quanto amar, porque é dando que recebemos, perdoando é que somos perdoados, e morrendo é que nascemos para a vida eterna. Ouvintes da Rádio Portal da Luz, ouvintes queridos, que este momento em que nos reunimos torne-se um hábito para que os nossos dias fiquem mais leves. E que a bondade do Pai, e que a bondade infinita do Pai misericordioso esteja nos nossos corações neste momento. Jesus, abençoe a nossa terra amada, abençoe o nosso Brasil neste dia. Tenha compaixão dos seus filhos. Tenha compaixão dos seus filhos. E que neste momento em que algumas pessoas sofrem a perda dos seus amores, infinito Jesus, acolha cada um. Jesus, abençoe o planeta Terra, abençoe os países que estão nos ouvindo neste momento. Abençoe a Alemanha, a Rússia, os Estados Unidos e todo o planeta Terra. O nosso Brasil amado, que hoje nós tivemos a notícia de tantas pessoas
que deixaram o corpo físico. Tenha piedade, Senhor. Acolha em seus braços os que estão passando pela dor do desencarne. Envie bálsamos de paz e conforto para as almas aflitas. E que o seu amor envolva todos nós, agora e sempre. Que esta água que está aí para ser fluidificada sirva de remédio para acalmar as dores do corpo, para acalmar as dores da alma. Que a espiritualidade maior, na sua infinita misericórdia, retire da natureza bendita todo o medicamento necessário que necessitamos para o nosso dia. Que possamos ter uma noite de sono tranquila. Que a paz e a fé se instalem em nossos corações. Não deixe, Pai, que a turbulência de fora ataque os nossos corações aqui dentro. Que possamos manter a calma, a fé e a serenidade. Mais esse dia de nossas vidas. Que assim seja. A prece de hoje será proferida pela nossa irmã Marta Frommert. A Marta é das longínquas terras de Liechtenstein. Oração pela humanidade. Deus Pai misericordioso e bom, diante das sombras que se espalham sobre o nosso planeta, desejamos rogar a sua ajuda, como jamais o fizemos antes. Sabemos que o Senhor é onisciente e sabe tudo o que acontece neste minúsculo grão de areia que chamamos Terra, mas desejamos externar a nossa singela oração. Senhor, muitos dos seus filhos se esqueceram que são filhos da luz e se obstinam em disseminar trevas por onde passam. Alguns homens perderam a fé na vida, perderam a fé no Senhor e se perderam. Outros pensam que a Terra está à beira do caos e que o Senhor, que acende as estrelas e faz girar os astros, abandonou a humanidade terrestre. Compadece-te das nossas misérias morais e abençoe-nos. Releve a nossa ignorância, tolere a nossa ingratidão e perdoe a nossa falta de fé. Esquecidos de que em essência somos luz, Senhor, permitimos que as sombras nos cubram a visão e nos infelicitem. Há tanta falta de luz no mundo, Senhor. Enquanto o amor se esgueira tímido, a violência se mostra em plena luz do dia, sem disfarce. Até parece, Senhor, que muitos dos seus filhos enlouqueceram, acreditando-se senhores da terra e dos seus irmãos em humanidade. Há homens que esqueceram os verdadeiros valores do Espírito e penhoram seu patrimônio moral em troca de dinheiro, como se o dinheiro fosse a única coisa que importa. Alguns até agem como se o dinheiro fosse seu único e poderoso Deus. Sabemos, Senhor, que o homem é o único ser capaz de reconhecer a sua soberania, mas às vezes dá a impressão de que os animais são mais dóceis e executam de maneira mais eficiente as tarefas que lhes cabem na sua obra. Senhor, por tudo isso queremos lhe rogar. Ajuda-nos a construir um mundo melhor, de onde a guerra seja banida de vez por todas. Um mundo onde o ser humano seja mais valorizado do que algumas notas de dinheiro. Um mundo onde o ser humano seja mais importante do que um cargo, do que um pedaço de chão, do que um papelote de drogas, do que outro interesse qualquer. Eis a nossa rogativa, Senhor. Ajuda-nos a enxergar um pouco além dos nossos próprios interesses para construir a paz tão almejada
e tão pouco buscada de verdade. Ajuda-nos a retirar dos olhos a venda da vaidade que nos impede de enxergar as nossas deformidades morais e nossa pequenez diante da sua grandeza. Ajuda-nos a romper essa concha de egoísmo que nos paralisa as mãos e nos impede de estender os braços para ajudar nossos irmãos. Ajuda-nos a diluir essa máscara de prepotência para que possamos entender que nada somos sem o Teu amor. Ajuda-nos, Senhor, a elevar o olhar acima da própria estatura, para vislumbrar o horizonte e caminhar em sua direção. Ajuda-nos a abrir mão da autopiedade e lançar o olhar em redor, descobrir nosso próximo e nos aproximar dele. Ensina-nos, Pai, a construir pontes de entendimento, a estreitar laços de amizade, a entender o semelhante, a amar. Ajuda-nos, Senhor, a admitir a própria fragilidade, a livrar-nos da arrogância, a construir jardins, a espalhar perfume, a enxugar lágrimas, a caminhar com coragem, a acreditar na vida e no seu incondicionável amor, a disseminar esperança, a sorrir sempre, a perdoar sem condições. E por fim, Senhor, ajuda-nos a voltar o nosso olhar para as estrelas, mesmo que nossos pés ainda se encontrem encharcados de lama. Que assim possa ser, Senhor. Continuemos a nossa caminhada com muita fé e que esses momentos vão passar. Contamos com todos vocês amanhã neste mesmo horário. Fiquem na paz, fiquem na luz. Prezados internautas, nossos recadinhos da noite. Queremos agradecer a todos os ouvintes que estão sintonizados no Brasil, na Alemanha, na Rússia, nos Estados Unidos, Maringá, Dourados, Londrina, Campo Grande, Belo Horizonte, Goiânia, Blumenau, Marialva, Porto Alegre, Santa Rita, Brasília e Maceió. Também queremos agradecer por mais um momento de vibração crística. Até amanhã. Muita paz e luz no coração de todos vocês.
Você ouviu Vibrações para o Planeta. Rádio Portal da Luz, Dourados, Mato Grosso.